cansado, Popó? Hein? Cansou da rua? Sair é difícil. Sair é difícil. Deita. Isso, deita, deita. Deita, Popó. Isso. Deita, tu esfria teu corpinho. Cansou, né, pai? Que bonitinho, meu popinho. Que bonitinho. É. Tá cansadinho, pai. Nossa, tá tudo calor. Parte do ouvido? É claro. Até tem alguém que levantou lá para responder.